gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo, que é como baixar efeitos sonoros no seu celular. Bom, no caso, eu já baixei, tá por aqui. Então vamos lá, vamos utilizar dois aplicativos. O primeiro é o YouTube. Você vai no YouTube, você vai procurar o nome efeitos sonoros. Então, gente, é isso daqui, parte de efeitos. Aí você aperta nesses três pontinhos aqui, você aperta nesses três pontinhos, você vai botar o nome em compartilhar. Aí tem aqui várias coisas, WhatsApp. Você vai apertar em copiar link, copiado para a área de transferência. Você sai pro Google, no caso o Google, e você vai botar o nome YouTube MP3. Ó, esse nome aqui, YouTube MP3. Então tem conversor de vídeos do YouTube, mas só que eu vou botar isso aqui, ou pode ser esse, tá? Vamos apertar nesse. E o que nós vamos fazer? Você vai vir aqui e você vai colocar o nome, tem que colar, eu vou botar converter vídeo. Aí você vai apertar em download. Tá fazendo o download, tá? Ó, gente, tá fazendo o download. E você aperta em abrir. Ó, tem esses... Aí tem vários nomes, músicas. Então, gente, esse só foi o vídeo pra mostrar pra vocês. Espero que vocês gostem. Um beijão e tchau, tchau.